Vou descer. Eu quero pagalhão! Manda pra safadinha. Esse é o som do povo, brother! Eu quero ouvir um pagadão agora! Vai receber de ladinho. Vai receber de ladinho. Vai. De ladinho, olha o raio, vai. Vai. Daquele jeito. Bacana, pessoal, isso aí é o som do povo em 2021, paredão, hein? Que bacana, hein? É isso aí, pessoal. Quem me pediu foi nosso amigo Jean Oliveira. O Jean Oliveira pediu para nós aí fazer essa divulgação. Tamo junto aqui, hein? Um abraço já para Dauan Ferreira, Aniele Divulgações, Maria Fátima Correia sempre com a gente, todo o pessoal das nossas lives. Falando em live, o som do povo aí está candidato aí a ganhar uma carreta, né, na live. E lá é 60 minutos. Hoje aqui no busão é 15 minutinhos no máximo. E na carreta da live começa todo dia às 19 horas, 60 minutos. Então vamos e ter aquele chat bacana para vocês mandar um alô para sua família, para seus amigos aí. Geralmente o cantor vem com a gente lá. Começa às 19 horas e vai até às 20 todo dia. E tem que atingir 4.000 visualizações em menos de 15 dias. Se conseguir, vamos que vamos, hein? Tamo junto, um abraço aí pro nosso amigo Jean Oliveira e vamos que vamos. Som do povo paredão, um abraço aí pra vocês aí. Aí, neguinha! Baixe já o aplicativo do amor, do som do povo. Ligou, chegou. Tá solteira, tá carente, precisando de uma lapada. Ligou, chegou. O delivery aqui é coisa rápida. Ligou, chegou. O delivery aqui é coisa rápida. Ô, B! Que foi, pai? Vai receber de ladinho. Vai receber de ladinho. Vai receber de ladinho. Vai. Vai receber de ladinho. Vai receber de ladinho. Vai receber de ladinho. Vai receber, olha o vai. Receber de ladinho, oi! Vai receber de ladinho, vou dar ideia, ó. A cabeça, vem. Tá solteira, tá carente, precisando de uma pintada. Ligou, chegou. O delivery aqui é coisa rápida. Ligou, chegou. Ô, B! Que foi, pai? Vai receber de ladinho. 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 Vai receber do parinho. Vai receber de ladinho. Olha o vai.
Oi, de ladinho, vai receber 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 de ladinho. Chora viola, esse é o som do povo, brother. Aham, aham. Louca de uísque de cancha e marola, essa menina hoje tá bem legal. Louca de uísque de cancha e marola, essa menina hoje tá bem legal. Tá maneiro, tá gostoso, tá da hora, tá legal. Tá maneiro, tá gostoso, tá da hora, tá legal. Breca novinha no grau, breca novinha no grau, breca novinha. Oi! Breca novinha no grau, breca novinha no grau, breca novinha. Olha o vaga, vai. Breca novinha no breca novinha no grau, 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 baixinho, baixinho. Louca de uísque de cancha e marola, essa menina hoje tá bem legal. Louca de uísque de cancha e marola, essa menina hoje tá bem legal. Tá maneiro, tá gostoso, tá da hora, tá legal. Tá maneiro, tá gostoso, tá da hora, tá legal. Oi! Breca novinha no grau, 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 breca novinha. Que isso, menina? Breca novinha no ai, breca novinha no grau, oi, breca novinha no grau, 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 vem. Louca de uísque de cancha e marola, essa menina hoje tá bem legal. Louca de uísque de cancha e marola, essa menina hoje tá bem legal. Tá maneiro, tá gostoso, tá da hora, tá legal. Tá maneiro, tá gostoso, tá da hora, tá legal. Oi! Breca novinha no grau, breca novinha no grau, vai. Oi! Breca novinha no grau, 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 breca novinha no grau. Oi! Breca novinha no grau, oi! Breca novinha, vai. Oi! Breca novinha no grau, oi! Breca novinha no grau, breca novinha no grau. Breca novinha no oi, breca novinha no grau, breca novinha no grau, breca novinha no grau, breca novinha. Viola, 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 viola. Esse é o som do povo, brother. Aham, aham. E aí, filhas? Aí, ó. Esse é o som do povo, brother. Aham, aham. Presta atenção, a ideia é como dá agora. Eu não preciso de ninguém pra fazer merda comigo. Eu não preciso de ninguém pra fazer merda comigo. Eu sozinho boto minha vida em perigo. Eu sozinho boto minha vida em perigo. Pego o dinheiro com a agiota, tem R$1 no bolso. No dia de pagar, eu vou lá e pego de novo. Acabou a semana e hoje é sexta-feira. Pego o carro de uns amigos, entrego segunda-feira. Nesse momento as piranhas tão dormindo aqui no motel, onde não pago nada. A polícia tá chegando, bateu o desespero. Pula, vou preso, pula, vou preso. Fudeu, como é que eu vou sair dessa? Ah, lembrei, trouxe meu paraquedas. Ah, lembrei, trouxe meu paraquedas. Eu não preciso de ninguém pra fazer merda comigo. Não preciso de ninguém pra fazer merda comigo. Eu sozinho boto minha vida em perigo. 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 Pego o dinheiro com a agiota, sem R$1 no bolso. No dia de pagar, eu vou lá, pego de novo. Eu não preciso
preciso de ninguém pra fazer merda comigo. Não preciso de ninguém pra fazer merda comigo. Eu sozinho boto minha vida em perigo. Ô delícia, Eu sozinho boto minha vida em perigo. ô delícia, Eu sozinho boto minha vida em perigo. ô delícia, Eu sozinho boto minha vida em perigo. Eu sozinho boto minha vida em perigo. Pego dinheiro com a agiota, sem R$1 no bolso. No dia de pagar, eu vou lá e pego de novo. Acabou a semana e hoje é sexta-feira. Pego o carro do amigo e entrego só segunda-feira. Preciso de ninguém pra fazer merda comigo. Eu não preciso de ninguém pra fazer merda comigo. Eu sozinho botou minha vida em perigo. Eu sozinho botou minha vida em perigo. ô delícia, Eu sozinho botou minha vida em perigo. Eu sozinho botou minha vida em perigo. Eu não preciso de ninguém pra fazer merda comigo. Eu não preciso de ninguém pra fazer merda comigo. Eu sozinho botou minha vida em perigo. ô delícia, Eu sozinho boto minha vida em perigo. Eu sozinho boto minha vida em perigo. Eu sozinho boto minha vida em perigo. Opa, bacana, é o Som do Povo aí 2021, pessoal. Tamo junto. Abraço aí pro Jean aí. E vamos aguardar. Se beirou 4.000 visualizações em 15 dias, tem uma carreta na live, o CDzão completo, hein? Bacana demais. Valeu, fui.